Eu posso falar que literalmente é o último programa de 2015 e o primeiro de 2016. Porque em virtude da virada de ano, a gente quer que a nossa equipe dê uma relaxada. A gente tá em festa, né? A gente quer receber 2016 com a vibe das melhores. E esse programa vai ser reprisado no dia 3. E depois a gente volta a gravar um programa inédito de verão cheio de novidades, cheio de coisa boa. O Ziel tá de volta. Max voltou bonito. Max com cabelo comprido, uma saia longa. Mentira. Voltou aí. Nosso querido Ziel Azevedo, nosso cinegrafista, está de volta para a felicidade do nosso programa, né, Ziel? É isso aí. Gente, o programa de hoje está muito bacana. Tem muita festa que aconteceu semana passada, dos meus 20 anos. Eu já estou em clima de 21, porque a gente tem que pensar logo no outro ano, né? E a gente bateu um papo nesse primeiro bloco do programa, um chope com Fabão, literalmente bem especial, com o diretor do Jornal Diário, Carlos Cunha. Veja aí agora que o papo tá muito legal. Carlinhos, chega mais! Pois é, pessoal, nosso último programa de 2015. E vocês que me acompanharam durante mais esse ano, eu agradeço do fundo do meu coração a companhia de vocês. Obrigado principalmente a meus anunciantes, que dão um brilho muito especial ao meu programa. Sem vocês, realmente, eu não teria chegado aonde eu estou e não teria essa audiência fantástica, porque eu só mostro produto bom, porque eu só tenho gente boa comigo. Um beijo muito carinhoso, um feliz ano novo, feliz Natal para quem eu não encontrei e que 2016 vocês colham frutos muito mais positivos do que o ano que passou. São meus anseios para vocês. Olha só, só quem trabalha num grupo de comunicação sabe a tarefa árdua que é. Não é fácil. São muitos os funcionários que a gente tem para estar lá trocando informações, passando uma mensagem positiva. Existem problemas em quaisquer lugar que for, mas a gente ter na frente uma pessoa que nos dá apoio, que nos dá aquela mão amiga quando a gente precisa, é muito bacana. Eu sou um cara completamente realizado. Ano que vem, já chegando aí, completo 21 anos de carreira. E eu fico feliz por nesse tempo todo, né? Nessas mais, posso falar nessa mais de duas décadas, né? Ou uma duas décadas e um ano. Eu ter um público fiel que está comigo é excepcional. E eu abro o programa de hoje, o último de 2015, com meu querido, posso falar, meu patrão, Carlos Cunha. Aqui a gente se encontra. Tem que parar de beber mesmo. Chopinho gelado, você nem certeza, bom, hein? Muito bom, cara. Meu Deus do céu. Botequim Pilinca arrebenta, né? Meu Deus do céu, que delícia estar aqui ao seu lado, no Botequim Pilinca. Mara. Ação da Pilinca, movimento gostoso. Inclusive você, tá aqui o telefone, ó. O chopp é delivery, vai até a sua casa. Isso que nós estamos mostrando aqui, que o Maurílio, esse chefe fantástico, preparou da gente. Sabe qual é o nome disso aqui, Carlinhos? Não sei. Boi escondido. E tá bem escondido, hein? Ah, rapaz, escondido com muito queijo, batata frita, picanha maravilhosa, uma cebolinha, um espetáculo. Também pode ir à sua casa, mas eu acho mais gostoso você vir até aqui e conferir de pertinho, no coração da Pilinca, ouvir uma música ao vivo com o Leandro Teixeira. Enfim, tá bem servido e bem atendido acima de tudo, que é muito bom. Aceitamos todos os cartões, Wi-Fi liberada, pra você postar e compartilhar os melhores momentos da sua vida. Carlinho, como foi o ano de 2015 para você, à frente de um grupo de comunicação que não é uma tarefa fácil, como as pessoas acham que, ah, tá na mídia tranquilo. Não, a gente sofre um bocado. Pois é, Fabinho, a gente passou aí um 2015, tá terminando de passar um 2015 de muita dificuldade, né? Não foi só no setor de comunicação, foi geral, né? Uma coisa geral. Não é uma coisa nacional, é uma coisa mundial. Mundial, né? Nós estamos atravessando essas dificuldades. Mas olha, vou dizer uma coisa a você, com a equipe maravilhosa que a gente tem trabalhando. Poxa, a nossa amizade, que já era imensa... É verdade, né? De anos que ninguém sabe, né, Carlinhos? Muita gente não sabe, né? O Fabinho tem a idade do meu filho mais velho, foram colegas. Eu conheci o Fabinho, aquele garoto hiperativo, né? Aquele cara dedicado, interessado... A gente viveu ali aqueles momentos todos, eu te admirando. Estar ao seu lado, é muito bacana trabalhar ao seu lado, é muito legal. Pois é, meu filho, eu falo isso de coração e chamo ele carinhosamente de meu filho, porque eu tenho como um filho mesmo. Até na empresa ele me chama, meu filho, chega aqui. Isso, então é uma honra poder ter você ao nosso lado, trabalhar ao seu lado, eu fico muito feliz. Você é um cara dedicado, responsável, você
é um expoente na comunicação, não tenho dúvida. Você deu uma mudança no perfil, inclusive, da comunicação da televisão, principalmente da TV fechada. E hoje, por incrível que pareça, às vezes é meu substituto na rádio, né? Na rádio... Difícil, na rádio da TV, no dia que eu fiz Carlinhos Cunha lá, falei, Fabinho, faz o programa assim, na lata. Eu falei, Carlinhos, você é doido? Vai lá, rapaz, o que você faz? Eu falei, é ao vivo mesmo, você faz ao vivo, pô. Foi barato, e aí o pior é que eu fiquei com medo de perder o lugar. Me ligou depois, falei assim, ó, já sei que quando tiver que faltar é você que vai ficar. Pois é, um barato a gente poder contar. Eu acho que é essa amizade, essa interação que nós temos, sabe, Fabinho? Que faz com que a gente fique muito entusiasmado com o que a gente faz, com o que a gente está se projetando, que a gente está realizando juntos, entendeu? Eu estou muito feliz, muito feliz mesmo. O que você espera de 2016 para o grupo? Digo grupo porque é rádio, TV e jornal. Eu acho que mais investimentos, sabe? Nós vamos agora fazer alguns investimentos na TV, é o nosso grande projeto. Nós vamos crescer ainda mais, eu fico muito feliz porque você, Fabinho, é um dos grandes responsáveis pelo sucesso da TV Diário. Somos todos responsáveis, mas você, com a sua dinâmica, com a sua vontade, você trouxe um público diferenciado, você trouxe um público fiel. Então, o que nós temos que fazer é investir nisso. O nosso grupo, a tendência dele é crescer. Nós estamos aí acreditando, 2016, se avizinha, já está batendo as portas, né? Já estamos alguns dias de 2016, mas com uma expectativa muito grande. Porque eu sou um cara positivo, se a gente tivesse... dormido na crise, nós não estávamos aqui hoje, né? A gente criou. A gente, exatamente. Criamos, inovamos e acontecemos. E acontecemos, exatamente. Foram os parceiros que chegaram juntos, os comércios que poderiam estar em dificuldade, estavam presentes no seu patrocínio, junto com você. Você não perdeu nenhum cliente, você, pelo contrário, só fez novos clientes. Novos não são clientes, são novos, só parceiros, novos amigos. Novos amigos, exatamente, novos parceiros e novos amigos. Você tem... Gente que te acompanha há quantos anos, amigo? 15 a 18. De 15 a 18 anos, em 21 anos de carreira de Fábio Abud, né? Fábio Abud tem clientes de 15 a 18 anos que não te abandonam, né? Só fazem comigo. Pois é, então eu acho que é essa fidelidade, é essa credibilidade que a gente conquista que faz com que a gente vença e que a gente vai fazer de 2016 um ano muito melhor. Sabe por quê? São 15 anos do Grupo Diário, da Jornal Diário. Agora em março, o Jornal Diário faz 15 anos. Jornal Diário está fazendo 15 anos. Então, a TV tão novinha, já está dando tanto trabalho, né? Dois anos, exatamente, com dois anos de TV Diário, né? Nós estamos aí com dois anos e um mês, né? Nós estamos aí na expectativa, realmente, de fazer uma virada desses 15 anos do jornal como gancho para a rádio e para a TV. Exatamente, para o nosso grupo e a nossa gráfica diária, né? Pois é, a gráfica diária também. Nós somos quatro, tá? Nós somos TV, jornal, rádio e gráfica, que nós temos o nosso próprio parque gráfico. Carinha, eu não vim aqui falar de mim, não. Ano novo eu quero falar de você, pô. É, pô. Quantos anos de comunicação, Carinha? 40. Não fala isso não, amigo. De comunicação? É, não fala. É só onde, fazendo o quê, Carlinhos? Fazendo 41 anos de comunicação. Eu comecei aos 14 anos de idade. Comecei também aos 14. Eu sei, por isso eu sei que você é jovem também, você começou aos 14. Eu comecei aos 14 anos na Campus Difusora, falando no programa de Roberto Cardoso, meu compadre e meu amigo. Comecei ali, comecei a fazer as primeiras participações, interessado em rádio. Aí, aos 19 anos, aos 20 anos, nós montamos a primeira FM. Eu montei a primeira FM de Campos, que foi a 104 FM. Que bacana. Tá vendo? Coisa que você nem sabia, eu também tô aprendendo sabendo agora. Pois é. Eu aprendo com você sempre, todo dia. Meu primeiro emprego, na verdade, não foi aos 20 anos, minto. Meu primeiro emprego, na realidade, foi no Bradesco aos 18 anos. Né? Eu fui funcionário do Bradesco, assim, de carteira assinada, foi no Bradesco. Aí, com um ano de Bradesco, eu saí, fui assumir a montagem da 104 FM, né? E aí montamos aquela FM, fui convidado pelo Andral e Pereira, que eram os donos do grupo, né? Era a Difusora Continental e a 104 FM. Fui eu que dei o nome 104, que era Nova Campos Limitada, o nome da empresa. Fui eu que coloquei o nome 104 FM, comprei a torre, montei transmissor, montei tudo. Mas você sempre foi, sempre gostou, porque eu na minha época de colégio, eu sempre fui representante de turma, eu sempre fui que tive a frente dos movimentos estudantis, até mesmo nos diretórios das duas faculdades que cursei, sempre fui também comandei diretório, eu sempre gostei de me envolver nessa parte de festa, de juntar a turma, e eu vejo que você também é desse naipe, né?
É, eu vim exatamente desse grupo, né? Eu fui da Escola Técnica Federal, onde eu fui vice-presidente de Grêmio, fui presidente, fui diretor, era o Grêmio Nilo Peçanha, né? Eu gostava, sempre gostei disso. Cheguei a presidente do Grêmio, eu gosto dessa movimentação como você, por isso que a gente é comunicativo, né? Então a gente gosta desse métier, a gente gosta de falar, gosta de estar presente. Né, enfrentando as lutas, né, amigo? Que a gente, quando era presidente de Grêmio, brigava às vezes com a escola. Com a... Feio, rapaz, diretor atrás do sujeito, você não entra aqui na sala. Pois é, eu passei por isso com o diretor da escola técnica, meu saudoso amigo, o professor Gilberto. Eu tive problemas seríssimos com ele, de briga mesmo, pelo Grêmio, de luta, de interesse. Enfim, tá no espírito da gente esse jeito combativo, né? Certeza, Carlinhos. Vamos provar o boi escondido? Vamos provar o boi escondido? Vamos embora agora. Ó. Max, musiquinha, por favor, aquela musiquinha que você bota aí quando eu tô comendo, tá? Um, dois, três e foi. Solta o lobão aí, Max. Aê, moleque, muito bem. Eu dou um pit stop, que a gente tá batendo papo com o diretor do Grupo Diário de Comunicação, Carlos Cunha. Carlinho, de lá pra cá, nesse tempo todo que você tem à frente, está à frente da parte de comunicação, muita coisa mudou. Com a tecnologia, as coisas aconteceram de forma mais rápida. A globalização que é inerente hoje, a rapidez com que tudo acontece hoje, as coisas se transformam muito fácil. Como é que você vê hoje o mercado digital sendo inserido no contexto da mídia, do modo geral? Porque a gente sabe que o impresso, ele sempre vai ser impresso, nunca vai deixar de ter seu lugar ao solo. Eu acho que se nós tirarmos proveito da evolução, se nós soubermos aproveitar e crescermos juntos, nós vamos crescer e muito. Porque o digital, ele veio para fazer um somatório muito grande. Nós hoje estamos assim... Continuamos fazendo o impresso, que é muito importante, nós vamos manter. E as pessoas gostam de ver as fotos, ô Carlinho. Eu tenho gente minha que foi manda ver minha, que é paparazzi meu, que tem álbuns de fotografia, de recortes de jornal, que querem mostrar posteriormente para os filhos, netos, enfim. Isso é muito legal, essa coisa palpável. Exatamente. Existe ainda um público leitor que não abandona, gosta de manusear o papel. Né? Agora, o digital é importante? É. Sabe para quem? Para quem tem muita ocupação, passa os olhos rapidamente nas primeiras informações, observa, passa batido e vai embora. Né? Tem o leitor do seu paparazzi, por exemplo. Né? Todo mundo gosta de ir lá ver as meninas bonitas, os rapazes que você coloca lá e tal. É, todo mundo quer acompanhar o paparazzi. Da mesma forma, que quer ver uma coluna social, abre também no digital. Tá tudo certo. Mas eu acho que o mais importante do digital... é que inseriu todo mundo na comunicação, sim. Tornou popular, porque as pessoas nos ajudam. Quando você coloca a sua página digital no ar, o que que acontece? Quantas pessoas te mandam recados por ali? Pessoas que eu não vejo há muito tempo. Exatamente, e te ajudam a fazer a próxima coluna. Porque ali eles dizem. Ali tem nota, ali tem informação, ali tem muitas formas das pessoas se manifestarem. Exatamente. Então, se você só quem ler, ia fazer opinião própria, mas não tinha comunicação com você. Agora tem.